cadê o café da manhã do meu bebê? Cadê? Aqui é o café da manhã, é? É? É o café da manhã? O que foi que meu amor fez com a comidinha? Hã? O quê? O que foi que você fez com a comidinha? Olha a comidinha do bebê. Oh, meu pai. Tu nem comeu, amor. Ai. Tudinho. Ai. Tá gostosa a comidinha? Tomar banho. É. Comidinha vai tomar banho? Vai. Vai. Lavadinha, comidinha do meu amor. Comidinha. Tomando água na peneira. É? Peneira? Tu tá peneirando a água? É? É? Papá! Ah.